Galera, vou falar rapidinho para vocês um lugar para vocês adquirir amostras ou decantes. Se você não sabe o que é um decante, ele é uma fração do perfume original, do frasco original, num pequeno recipiente de vidro, tá? De 2ml, 5ml, 15ml, aqui com borrifador, tá bom? Na Bario Decantes você vai encontrar a maior variedade da perfumaria de nicho no Brasil. Todas as marcas disponíveis com frete grátis, tá? Um site bem fácil, intuitivo para você entrar lá, montar o seu carrinho, fazer a sua compra e ainda ter frete grátis. Na Bario Decantes você tem as maiores variedades da perfumaria de nicho. E não é só nicho não, tá? Tem perfumaria de nicho, tem perfumaria importada, inclusive até mesmo contratipos, tá bom? Das melhores casas nacionais de contratipos do Brasil e também do exterior. Então pensou em decantes ou amostras, Bario Decantes. Vou deixar fixado aqui nos comentários o link da Bario Decantes, do site www.bariodecantes.com.br, tá bom, senhores? Pensou em amostras ou decantes da perfumaria de nicho, Bario Decantes, sua loja de decantes na internet.